se você entrou nesse vídeo e porque você quer o melhor script para 99 noites na floresta. Se você quiser abaixar esse script, é só você ir nos comentários aí que você vai abaixar. Ele tem muitas opções que pode colocar. Ele pode botar para você aumentar a fogueira, e você pode colocar para salvar as crianças, você pode teletransportar, e você poder colocar para ele comer as frutas pelo mapa, e também você pode spawnar qualquer itens que você quiser, e você pode também botar para atacar sozinho. Quando você chegar perto, você pode ativar qualquer opções aí. Então galera, gostou desse vídeo? Aproveita e se inscrever no canal para fortalecer e deixar o like.